Porra, viu, é? Da puta! Porra, que corta. Mais dá uma gama aí pra cá. Mas, doido. Na hora que ela desce, falta no meio do caminho. Puta que pariu, da foto tudo aí. Porra. Opa. Porra, 500 metros, parceiro. 1 quilômetro. Olha, já vale a pena, parceiro. Hello? Caralho.
Deve ter outro terreno pra ali, não tem? Hein? Tem um negocinho ali.